Aqui eu botei essa lancha sozinho, só no maré. Fala aí, seu Valmir. Maré tá grande. Tá demais. Acabou com tudo. Foi de repente e rápido, né, seu Valmir? Rápido. Mas já era esperado? Era esperado. Era esperado, mas pegou todo mas mundo. Mas não com essa força toda, né? Não. Olha aí, galera. A destruição é forte, hein? Grande. A lancha calhou aqui. A corda é muito fina, era para ser dupla. Não tem mais nada lá, Murilo? Não. Pode vir mais curtir.